na RIC TV Oeste para saber as informações nesse momento do que está acontecendo agora. Na sequência a gente volta com mais detalhes, mas coloca o Oeste na linha para mim, vamos ouvir. Enfim, até mesmo o Fabiano, estão aí chocados com o que aconteceu aqui na cidade. Nós estamos na Vila Operária, nesse local aqui deve ser realizado o velório da mãe dele, a dona Irene Garcia, de 78 anos, do irmão Claudimiro Garcia, de 50 anos, e da filha mais velha, que era a filha do primeiro relacionamento dele, a Amanda Mendes Garcia, de 12 anos de idade. Os corpos ainda não chegaram, alguns familiares já começam a chegar aqui no local para acompanhar, né, esse encerramento mesmo, né, da vida dessas famílias, dessas pessoas. E o que é mais triste é porque realmente a família acaba se dividindo com tudo o que aconteceu, né, de ter terminado dessa forma tão trágica. Inclusive, o sepultamento do Fabiano Garcia aconteceu agora há pouco, por volta das 5h30 da tarde. Ele já foi sepultado no cemitério da Saudade, aqui em Toledo. Alguns familiares, inclusive, estiveram por lá, acompanharam a situação e já se deslocaram aqui para essa capela onde nós estamos aqui na cidade de Toledo, na Vila Operária, viu, Wagner? Mas o que a gente tem visto é que muita gente, inclusive vizinhos aqui da região, que estão aí realmente emocionados e chocados com toda essa situação, com toda essa tragédia mesmo. A gente está vendo aí as informações, Wagner Kratz, meu irmão, direto da RIC TV Oeste, trazendo detalhes. Na sequência eu volto com outras informações para você, principalmente sobre a investigação. Eu quero encher a tela com uma imagem aqui das vítimas. Quero que você acompanhe comigo. Essas são as vítimas. Fabiano Garcia, o policial militar. A dona Irene Garcia, mãe dele, de 78 anos. Claudiomiro Garcia, o irmão dele, de 50 anos. Caio da Silva, 17 anos. E Luiz Becker, 19 anos. Duas pessoas encontradas no meio da rua de forma aleatória. Um desses jovens foi chamado de dentro de casa. Ele estava passando de carro, o rapaz estava ali meio no quintal e ele chamou. O rapaz veio próximo ao carro e ele executou. O outro, você vai ver a imagem já já, estava caminhando na rua. Ele chama o rapaz se abaixa do lado do carro e é executado com um tiro na cabeça. Na sequência, ele passa com o carro sobre as pernas de um rapaz. A Cassiele Garcia, esposa dele, 28 anos. A Amanda Garcia, filha de apenas 12 anos, do primeiro casamento do policial militar que morava com ele. A pequena Camille Garcia, 9 anos. E o Miguel Garcia, o menininho de apenas 4 anos de idade. Já já eu trago as atualizações desse caso para você. Mas antes, deixa eu chamar, aliás, tá aí a imagem, tira a trilha para mim, Rodrigo. Júlio, volta antes um pouquinho, que eu quero mostrar, ó. Aí, pode rodar, ele vem andando, é chamado, a janela está aberta, olha o que acontece. O rapaz conversa com ele por cerca de 5 segundos, o que teria falado o policial para ele? E de repente, o tiro fatal na cabeça. E depois, olha ali, ó, ele passa com o carro sobre o corpo do rapaz. Já já eu trago mais detalhes para você, com novas informações dessa tragédia no Paraná, o momento exato em que um desses jovens que é chamado na rua, uma vítima, encontrada por ele caminhando, provavelmente o rapaz voltava para casa e um tiro fatal que acabou executando. Deixa eu chamar o Antônio.